queria agradecer o convite. É uma grande satisfação estar participando dessa mesa, né? Falar um pouco do lado de fora, né? De quem está atuando como coordenadora de um projeto específico, mas vem acompanhando, né? Principalmente por meio dos alunos que estão participando dos projetos de capacitação 4.0, o seu desenvolvimento, a evolução que eles estão tendo. Também acho que é importante a gente estar aqui hoje para falar um pouco da experiência que nós, docentes, né, estamos experimentando com a Embrapi. Pelo menos para mim é uma atividade nova, né, trabalhar com empresa, trabalhar com projeto financiado, parte da empresa, parte Embrapi, e também atuar num modelo, dentro de um modelo de gestão que é bastante diferente, né, do que os pesquisadores, em geral, estão acostumados com agências de fomento mais convencionais. Então, em termos de velocidade de desenvolvimento, entrega, também controle, né, controle de horas, controle de equipamentos e etc. E eu também vou tentar participar um pouco e contribuir no sentido de falar como que se dá essa seleção dos alunos, né? Dentro do meu projeto, como que isso aconteceu, o que que a gente vem pensando, né, numa forma de fazer com que esses alunos se incluam no mercado de trabalho. Né? Então, eu estou, né, hoje como coordenadora do curso de Engenharia de Materiais da Unifesp, também sou docente da Unifesp desde 2013 nessa área, e a gente percebe, né, a importância que esses projetos vinculados à empresa se dá em forma de oportunidade para os alunos, né, tanto de networking, mas também oportunidades de trabalho, estágio, etc. Então, acho que é um resumo, né, da minha fala, e estou à disposição para a gente começar a nossa roda de conversa. Obrigada. De nada, professor. Então, esse tema sobre as minorias surgiu numa reunião da gente na organização, foi até a professora Ana Maria que sugeriu para a gente, porque a gente estava pré-semana da consciência negra, e a gente achou super relevante, porque é um tema que não é muito abordado, falar sobre os pequenos núcleos que tem dentro das universidades que não são tão vistos. E então eu vou passar a palavra para a professora Ana Maria, porque ela tem mais know-how para falar sobre a Semana da Consciência Negra, né? Que foi a nosso start. Depois a gente vai introduzir outros assuntos. Obrigada, Luana. Obrigada aí pelo convite. Para falar a verdade, Luana, eu também sou principiante no assunto, tá? Porque eu estou participando de algumas mesas, de alguns cursos de formação. Eu também estou como presidente da comissão de monitoria, então tem a questão dos alunos, seleção de bolsa, né, na graduação e uma série de coisas. E tem várias solicitações que vêm da universidade. Depois do PDI, nós tivemos as políticas de combate ao racismo e equidade racial, Carolina Maria de Jesus, né, e que precisa pôr em prática essas políticas. Temos agora uma Secretaria de Ações Afirmativas, que está ligada à PROEC, né, então tem uma série de coisas correndo em paralelo com implementações. Também temos aí o Observatório da Violência Racial. Então, eu estou envolvida em tudo isso, eu faço parte do Observatório da Violência Racial, faço parte, então, como presidente da monitoria, né, do programa de monitoria de toda a Unifesp, estou dentro do CAAF, né, que é o Centro de Estudos para a parte de... que tem das cavas de Perus, né, trata com todas essas questões. Eu tenho uma apresentação, né, vou mostrar na apresentação que está mais organizado. E, então, eu estou envolvida com essas questões das ações afirmativas dentro da graduação, tá? Aqui na Unifesp, de um modo geral. Para fazer a apresentação, deixa eu ver aqui, slides. Apresentar, lá embaixo. Mas ele não está me deixando ver slide nenhum. Do seu computador, tá? Google PowerPoint PDF.
Tá, vou enviar o arquivo, porque eu estou vendo aqui que precisa enviar o arquivo. Opa, meu arquivo está... eu poderia ter colocado até o arquivo um pouco antes, né? Aqui. Mas é rápido, tá? Para a apresentação. Não é uma coisa muito... Eu vou dar uma pincelada, na verdade. Vou dar uma pincelada nos assuntos para a gente poder ter bastante discussão, tá? Estou colocando aí. Está enviando. Demora um segundinho para enviar. Vai rapidinho, ele carrega rápido. Eu vi que a Aline está com problemas de internet, mas é por isso que eu às vezes não faço diretamente lá do ICT. Aqui em casa está um pouco mais estável. Pronto. Então, o tema que foi sugerido, que me chegou depois, né, que ainda estava na dúvida, era o empoderamento técnico, científico e social, tá? Então, tem a questão da inclusão, tem a questão também das tecnologias assistivas, mas eu vou me concentrar, por causa da Semana da Consciência Negra, em relação às minorias, né? E aí, o que eu fiz, na verdade? Eu fui perguntar, deixa eu ver aqui, como que eu faço para mudar os slides aqui? Eu olhei no dicionário, né? Na verdade, o que significa esse empoderamento, né? Aí eu vi no dicionário, o empoderamento nada mais é que a ação de tornar poderoso, passar a possuir poder, autoridade, domínio, né? E de alguma classe desfavorecida, né? E que também usam muita na gíria a questão de empoderar, né? Tá na moda, é uma palavra de moda, né? Então, o que seria? Esse grupo ter domínio da própria vida, né, individual, de cada pessoa que faz parte do grupo, poder tomar decisões no que diz respeito. E, por exemplo, tem empoderamento das mulheres, empoderamento da população LGBTQI+, né? E todas essas minorias. Mas como que a gente faz para saber o que é uma minoria, o que não é uma minoria, né? Perdão, gente. Porque esqueci de desligar o celular. Pronto, acho que agora vai desligar, perdão. Aí, então, pelo empoderamento, né? Também pela etimologia no Michaelis, continuando, e cada lugar fala de uma coisa diferente do empoderamento, né? Com o que se faz, mas é uma ação coletiva. E o principal dessa... o empoderamento não é só individual, realmente vem de uma ação coletiva para a consciência individual. Então, é um processo que as pessoas aumentam tudo de um modo geral. Por isso que eu quis esse desafio de estar no RH, na capacitação de soft skills. Porque não é só a questão do conhecimento técnico-científico, mas também uma questão social, política, econômica e até mesmo espiritual. Né? Respeitando questão de religiões e tudo mais. Então, esse desenvolvimento individual de quem está dentro de um grupo. Tá? Então, para quê? Para reduzir a vulnerabilidade. Por exemplo, um aluno que não esteja preparado, que já faz parte de um grupo, que seja uma minoria, então ele é mais vulnerável que outros. Então, para ele poder chegar numa condição de equidade, tem que passar por uma série de processos de amadurecimento, tá? E desenvolver várias capacidades, habilidades, né? Então, pela etimologia, seria essa transformação. Então, eu, como não tenho muito conhecimento, né? Eu ainda não exercitei demais essa questão, eu confio mais no que eu leio do que no que eu penso, então vou me basear... Na verdade, em bibliografia, né? Eu faço a citação do livro que eu acabei de estudar, discutir, ficamos todo semestre no grupo do Observatório da Violência Racial estudando essa literatura, que é a literatura do Abdias do Nascimento, né? Que é o genocídio do negro, e que ele diz que considera a luta por justiça social e pela dignidade dos povos, todos em geral, né, pretos, indígenas, né, dos povos em geral, como parte integral da luta por nações mais justas,
e seguras, por uma comunidade internacional mais justa e coesa, e por um futuro de vida humana capaz de sustentar com dignidade nossa população, nossos ambientes e nosso planeta. E quando a gente vê isso, vê a questão das empresas, né? A gente vai falar agora do mundo corporativo, e vê as diretrizes da ONU, né? Para o mundo sustentável, a gente vê que tem uma congruência de vários fatores e os empresários também já se deram conta dessa congruência e para passar para uma empresa do futuro, tem que levar em conta tudo isso, tem que considerar todas essas questões. E por isso que eles estão procurando essa integração, né? E é por isso também que a gente começa a ver em várias empresas, né? Eu não vou citar os nomes, talvez para não fazer propaganda da empresa, mas já vi várias empresas que têm um departamento só de ações afirmativas, né? Que fazem dentro da empresa, tem um programa de poder recrutar, né? De recrutamento, e além do recrutamento, um programa também de capacitação desses funcionários para mantê-los e com um bom ambiente. Né? E essas empresas têm tido muito sucesso e elas têm valores até maiores na bolsa, né, de valores quando tem capital aberto, do que outras empresas. Então, também é uma questão econômica. Né? Não dá mais para a gente separar, dizer que isso é uma questão da sociedade se acertar como um todo, mas também uma questão econômica. Né? Todo mundo cresce junto. Tá? É. Então, o Abdias do Nascimento, ele fala muito da questão da violência contra os corpos negros, que a gente vê, mesmo na questão policial, em número de mortes, em número de suicídios, né? Também a população negra é muito atingida. E ele fala dessa questão dos espaços diversos, né? Então, dentro da empresa, dentro da academia, dentro na religião, na prática da religião. E aí, se a gente fizesse uma comparação a essa cadeia alimentar, a mulher negra está na última ponta, né? Porque a gente tem aí uma hegemonia, primeiro masculina, depois para a etnia branca, ou coisa do gênero. Então, a mulher negra está lá no fim da corda, né? Último ponto dessa cadeia. E ver que esse fato é tão antigo, eu coloquei a data ali errada, mas o fato é tão antigo que tem no Manifesto das Mulheres Negras, na verdade, é de 1975, tá? Que o movimento começou no Brasil a ficar muito forte e é muito atual, né? Na verdade, 1875 em diante, que elas observaram, tá? E diz que as mulheres negras brasileiras receberam uma herança cruel, ser objeto de prazer dos colonizadores e o fruto desse covarde cruzamento de sangue, porque a ideia era fazer a miscigenação, né? Na verdade, para ter o embranquecimento da população brasileira, que era um programa de governo, era uma política de governo, né? Então, essa mistura do sangue, e que agora é aclamado, né, como o único produto nacional que merece ser exportado. A mulata brasileira, né? E a gente sente isso quando vai para o exterior, né? Fala mulata brasileira, parece que vai sambar ou coisa assim, né? E não é bem isso. E se o produto é tão bom assim, né? Que é tipo exportação, né? Se a qualidade do produto é alta, o tratamento que as mulheres mulatas deveriam receber também deveria ser alto e bom no mesmo nível. Mas não é. É degradante, sujo e desrespeitoso, né? Porque sempre tem aquele olhar para a questão, levando para sexismo, né? E separando bem a questão da mulher e tudo mais. Então, na mulher negra, então, ela se encontra num ponto bem, bem grave da questão das minorias. Tá? Por isso que eu estou falando aqui, eu não vou dar exemplos meus, né, diretamente pessoais, mas eu tenho exemplos aqui de outras professoras famosas, escritoras, né, que passaram por alguns problemas. Né?
E também falando dessa violência contra os corpos negros, né? Porque é, o que impacta diretamente as mulheres negras, porque as mulheres negras são mães de homens negros que morrem num genocídio, então são as que é, sofrem, conclamam, que pedem, né? Tem se organizado bastante e tem conseguido bastante espaço, né? Ainda que devagar, né? Ainda é lento, mas conseguindo espaço, né, em direitos humanos, como a Anistia Internacional, né? Os jovens negros começam a se mobilizar. Eu nunca imaginei que a gente pudesse ter um núcleo de discentes negros no ICT, e que começou a ter esse ano. E eles estão começando a se mobilizar para ter esse processo todo de compreensão, entendimento e recorrer menos vezes ao NAI, né? Porque o NAI que recebe todos esses estudantes doentes, né? Doentes, psicologicamente falando. Eu tenho vários alunos doentes, não só pelo rigor ou pelo choque que é sair de um ensino médio público e entrar na Universidade Federal, né? No nosso campus, no ICT especialmente, né? Aí eu falo pelo SIM da Embrapi, que atinge muito mais materiais, né? Que é uma área que é bem, bem, toda a área de exatas, né? É bem rígida, já tem questões aí psicológicas para os alunos, para eles resolverem, e ainda mais tendo essa condição, né? Imaginem, então, as meninas negras, nossas discentes meninas negras, né? Sempre precisam de uma atenção especial aí para essa questão de apoio psicológico. E também fala muito do racismo estrutural. O racismo estrutural, ele existe, é fato, ele está presente na estrutura social, por isso que ele chama estrutural, né? Ele não é uma anormalidade, ele é tão natural, né? Nem patologia, natural assim, entre aspas, tá? Ele é tão natural que passa despercebido para as pessoas, né? Só quem sente o racismo estrutural é quem sofre o racismo, quem é preterido ou é excluído, né? Por isso que a gente tem essas políticas que agora saiu, as políticas de equidade racial, de combate ao racismo, tem a pós-graduação, a iniciativa da pós-graduação, muito pertinente, muito boa também, de fazer a questão das cotas para pretos, pardos, indígenas, né? E agora nós temos também a Secretaria de Ações Afirmativas na Unifesp, né, fazendo esse trabalho para tentar combater um pouco as questões do racismo estrutural que está em qualquer parte. Tem na Unifesp, tem nas empresas, tem numa casa, tem dentro da família, dentro da própria família, né? Ainda mais família mestiça, né? Porque daí tem o colorismo, né? Ah, eu sou mais tinta que você, eu sou menos tinta. Ah, então, tem em todo lugar. Então, e esse racismo estrutural faz cair de vez uma outra questão que eu vou colocar aqui, mais para frente, que é a questão da democracia racial. É um mito. Não existe. Se tem racismo estrutural, não tem como ter democracia. A democracia não existe, a democracia racial não tem como coexistir com o racismo. Né? São díspares. E uma outra autora, né, é uma historiadora, a Maria Beatriz Nascimento, né, ela nasceu em 1942, que fala também sobre a violência contra os corpos negros nos espaços escolares. Ela fala vários assuntos, mas um que me chamou muita atenção e que eu quero chamar atenção, né, que eu falo que é importante para a Embrapi, muito importante esse programa de capacitação também ter esse olhar, e os coordenadores de projetos também ter esse olhar, é que essa violência, né, que os corpos negros sofrem, começa desde a idade escolar pequenininha, na primeira infância. Chega na primeira infância, e a Beatriz Nascimento estudou isso, né? E olha o que ela escreve a respeito disso. Ela fala assim: acho que muita criança negra tem esse mesmo problema da solidão que nossos alunos na graduação, na pós-graduação e depois quando vão entrar numa empresa também sentem como adultos. Então, eu coloquei um exemplo que isso vem desde a raiz, né? Pequeno. E é por isso que não estuda, muitas vezes. Não é porque ele se sente solitário, não é por incapacidade.
É sentimento mesmo, que quando resolve isso, continua aí, segue vida que vai adiante, né? E ele tem dificuldade na escola, por causa de um certo tipo de isolamento que não é facilmente perceptível, né? É uma mecânica de educação que não tem nada a ver com o grupo de educação familiar, por isso que eu falo, às vezes tem na família, mas quando não está na família, ele tem prejuízos na mecânica de leitura, na mecânica de como vai fazer o raciocínio lógico, por causa desse sentimento de solidão, questão psicológica realmente. E toda essa questão é uma que não está nos livros, o livro só ensina os hard skills, não está no livro o soft skill, né? E deveria ser tratado, então, em conjunto, andar em paralelo, porque daí tem um bom aproveitamento para os dois, né? Melhora o aproveitamento dos dois lados. E também tem uma, eu vou deixar como referência, né, que eu também assisti o seminário desse jovem, Victor de Jesus, que acabou de ser doutor, ele se doutorou no programa de pós-graduação em Ciências Sociais do Centro de Ciências Humanas da Universidade Federal do Espírito Santo, foi agora no mês de novembro, e ele deu uma palestra para o Observatório da semana passada, né? E falando que a questão do racismo mata, realmente, o racismo mata. Mata ou sendo por genocídio ou homicídio, como que quiserem dizer, dependendo do grau, ou pelo suicídio, mas também mata pela cultura, né? Ou a falta do respeito à cultura, ou a falta de respeito à religião. Então, você tira a identidade de uma pessoa e você acaba matando também uma certa parte desse indivíduo, né? Então, ele coloca que o racismo deveria ser tratado por uma sociologia forense, até. Então, ele propõe, ele vem com uma nova proposta, né, de realmente de um temática de sociologia forense, para verificar todo esse processo que já perpetua há um bom tempo, né, e que precisa parar. Agora, o que a gente precisa saber? Que todos nós precisamos saber, né, que daí vai fazer parte de um letramento, porque, vamos supor, não é só para o negro, mas também vamos ver para o caso indígena, para o caso também de imigrantes que venham para o Brasil, que tem uma cultura totalmente diferente da nossa. Eu não sei como que seria a reação no Brasil, aqui nossa, com a nossa cultura, se viesse, ou se tem tratamento diferente, tá? Se vêm refugiados em número muito grande da Ucrânia e refugiados em número muito grande de Gana. Tem diferença no tratamento? Tem diferença no choque cultural? Como que seria? São perguntas que a gente tem que fazer, né, conosco e responder da melhor forma possível, não só apenas com uma consciência de cidadão, mas também levando em conta do que nós poderíamos fazer, não é só ter a consciência, executar, mas do que a gente poderia fazer para evitar alguns problemas. Então, como reconhecer uma minoria é a primeira coisa. É reconhecer a vulnerabilidade, dois povos extremamente vulneráveis. Identidade e informação, então são dois povos que têm identidade na formação cultural, na formação como cidadãos, de onde eles vieram, né? Ou mesmo os brasileiros que estão aqui, né? Os afrodescendentes, os nipônicos, né? Tem os nipodescendentes também. E essa minoria, ela tem uma luta contra privilégios de grupos dominantes. Não é que ele quer tirar os privilégios. As minorias não querem tirar privilégios, mas querem que os privilégios sejam uniformes a todos, terem a mesma condição de poder competir para alguma coisa. E daí vem as estratégias discursivas, né? Que está nos livros, nas palestras, nos cursos de formação, né? E por que a gente tem que proteger essas minorias numa democracia? Porque por isso que eu digo, se tem racismo, não tem democracia racial. A gente tem que proteger essas minorias. Então, tem os direitos humanos como direitos fundamentais e que tem que ser considerado pela legislação nacional. Por isso que estamos no Congresso sempre revisando algumas leis, propondo leis, né? E essa consideração é muito importante, porque trata de grupos que já são discriminados
já estão em modo desigual, e aí precisa da proteção da lei para poder ter esse ressurgimento, tá? Essa identificação, surgimento de dignidade, né? Exemplos de grupos minoritários, né? Então, grupos étnicos, religiosos, gênero, sexualidade, linguísticos, né? Físicos e culturais, né? Tudo isso pode ser considerado grupo minoritário, né? E cada país vai fazer valer as suas leis, vão ser considerados de acordo aquele lugar específico. O Brasil ainda tem, ele foi, como diria, colonizado, né? Foi construído, não vamos dizer colonizado, não gosto. Ele foi construído por várias etnias, várias culturas, várias mãos, né? Então, aqui a gente tem que ter as nossas leis específicas, né? Para o nosso perfil, digamos assim. Então, para isso, e considerando já, então, que o racismo é um crime, então tem que ter as leis protegendo, tem que fazer toda essa identificação das minorias, então foi determinada a lei. Tem as leis em vigência, né? A Lei 7716, de 1989, que implica na conduta discriminatória para qualquer grupo, coletividade, como um crime grave, tá? Ele é imprescritível, inafiançável e se procede mediante de ação pública, incondicionada. Agora, essa lei é de 1989, e a gente diz que ainda continua tendo racismo. Eu não tenho esse levantamento porque eu sou muito... eu estou na área de exatas, de física, então isso daí estou deixando para os meus colegas sociólogos, né, e antropólogos fazerem. Mas quantas pessoas foram presas por racismo no país, no Brasil? Desde 80... Quanto tempo essa lei já está valendo e quantas pessoas foram presas? Tá? E isso que vale para os dois lados, tá? O racismo geral, porque é quem sofre qualquer racismo. Tá? Então, eu acho que a gente ainda tem muita coisa ainda para trabalhar, né? Para fazer valer as leis, e aí sim, a gente começa com o número alto, vai reduzindo, porque as pessoas vão se educando, né? Se preparando para isso. Essa lei, 7.716, ela foi proposta por Carlos Alberto Caó de Oliveira, por isso que o pessoal fala, ah, é a lei Caó, né? Mas o Caó é o sobrenome de quem propôs a lei, tá? Ele era constituinte, né? E ele propôs essa lei, e nesse artigo 5, coloca que é crime inafiançável, imprescritível e sujeito à pena. Ele colocou esse inciso, dentro do artigo 5º, tá? Outras iniciativas para a gente poder combater, né? As iniciativas públicas de ações afirmativas. Tem várias. E essas políticas públicas estão baseadas também em cumprimento de leis, tá? O Brasil já tem lei, tem a Lei 10.639, de 2003, que é especificamente para afro-brasileiros, e a Lei 11.645, que é para indígenas, né? São duas leis irmãs, tá? Isso para uma etnia e a outra para outra etnia, mas são leis gêmeas, tá? Só que a de indígenas nasceu muito mais tarde, tá? Porque tem essa mobilização também, acho que precisa ter uma massa crítica, né? Talvez a população afro-brasileira esteja mais mobilizada do que a população indígena, né? Eu não sei, isso eu estou divagando, né? É uma coisa pessoal do que eu sinto. Talvez... e também tem outras organizações, né? Outras organizações não governamentais, como a GL10, que é uma organização da sociedade civil, né? E que também faz um trabalho maravilhoso de combate ao racismo, né? Tem muito apoio, eu vou passar, mas eu vou deixar depois a apresentação também, quem tiver interessado pode me escrever, eu vou pedir também para deixar meu e-mail, né? Tinha colocado, mas vou pedir para deixar o meu e-mail, porque pode me escrever e pedir os contatos, tá? Também tem
essa associação, que é o Centro de Estudos e Relações de Trabalho e Desigualdades. Isso é interessante, né, para o pessoal que está trabalhando no, com a Embrapi, né? As empresas que trabalham com a Embrapi, né? É muito interessante também, porque é justamente para as relações de trabalho, né? E quem está interessado nisso pode até trabalhar junto com o RH, com o programa de capacitação, para poder também fazer esse meio de campo dentro da empresa, tá? Com nossos, com os nossos bolsistas Embrapi, tá ok? Então, também é uma referência para a parte de trabalho. E tem a Nancy, né? A Nancy é interessante, esse desenho de aranha, eu fui olhar para ver o que, que era esse Nancy. A Nancy, na verdade, vem de uma mitologia africana e diz homem-aranha, né? É um homem-aranha. É o primeiro homem-aranha, é o primitivo, que é lá, vem lá da África também, o primeiro homem-aranha, né? Que até coloquei depois aqui uma figura, o primeiro Homem-Aranha é um africano, né? Mas vem, na verdade, da mitologia, tá? Africana. É, não lembro qual que é a região, eu escrevi nas minhas observações, mas eu não lembro qual que é a região. Mas é uma teia, né? É o Observatório da Equidade Racial na Educação Básica, que também é muito sensível. Se a gente começa a trabalhar na educação básica, vão chegar, talvez, com melhor estado psicológico na universidade, mas também temos que cumprir o nosso papel na universidade com os nossos discentes e também nossos professores, tá? Também tem professores que fazem parte de minoria e que também sofrem algumas fragilidades psicológicas. Tá, por conta disso. É, na Unifesp, né, foi implementada, né, foi aprovada, na verdade, né, o Consul aprovou em 13 de outubro de 2021 a política Carolina Maria de Jesus de promoção da equidade e igualdade étnico-racial e prevenção e combate ao racismo. Né? Essa política está implementada, já está fazendo aniversário, já fez aniversário, né? Tá, tem mais de um aninho, né? Está evoluindo, conseguiu ter uma Secretaria de Ações Afirmativas, então nós podemos também contar com mais esse, com esse dispositivo dentro da universidade, tá? E também, né, a universidade está se preparando, né, com o Observatório da Violência Racial. Esse observatório que faz parte do CAAF, que é o Centro de Antropologia e Arqueologia Forense, né? Eu lembro que eu coloquei aí uma questão forense logo no começo, dada pelo Victor de Jesus, né? E ele faz parte agora, né, como convidado do observatório da Unifesp, tá? Então, tem outros mecanismos também da gente poder acompanhar. Mas estamos acertando, tá? Porque ainda tem que ver o fluxo de como isso acontece. Ainda estamos nos primeiros aninhos de vida. Aí, né? E eu queria contar um caso da professora Jaqueline Góes, de Jesus. A professora Jaqueline Góes é uma doutora na área de patologia humana, tá? E ela trabalhou no sequenciamento do genoma. Ela ficou muito famosa, porque ela foi a pioneira, foi uma brasileira, mulher, a pioneira no sequenciamento do genoma do COVID. Vocês se lembram? Que virou notícia no mundo inteiro. Ela ficou mega famosa. Mas quando, ao mesmo tempo que ela ficou mega famosa, ela começou a receber ameaças, começaram a dizer que o trabalho dela não era sério, que o COVID nem existia, né? Que como ela podia desvendar algo de uma coisa que nem existia. E essa professora esteve doente. Ela ficou muito doente. Então, imagina, uma pérola dessa, totalmente capaz, e por conta de questões racistas, ter que se afastar do trabalho com doença psicológica, né? Olha o prejuízo que a gente tem. Imagine ela trabalhando dentro de uma empresa. O dinheiro que ela levaria para essa empresa e o dinheiro que essa empresa perderia com a ausência dela lá dentro, por afastamento psicológico, né? Então, eu acho que também perceberam isso, porque tem essas questões,
tá? Que envolve, né, a questão humana, econômica, política, sempre. Tudo é entrelaçado, tá? E ela quis fazer isso para poder fazer a questão das vacinas, né? Que ela fez o sequenciamento super rápido para poder ter rápido as vacinas, né? E aconteceu tudo isso com ela, tá? É, ela deu uma entrevista para uma... Essa Jaqueline Góes de Jesus, ela deu uma entrevista, né? Para uma revista, que também não vou pôr aqui, mas ela coloca no depoimento dela tudo o que aconteceu, né? Com ela, é, nesse período, né? Ela falou, é um relato muito pessoal dela. Ela fala, um relato bem pessoal, por ser uma mulher negra, a minha realidade de vida, desde questão financeira, para poder estudar, já é diferente, né? A nossa, a população negra majoritariamente ocupa as classes C e D, majoritariamente, né? Então, fala que é muito diferente da realidade dos colegas, que pode ter cursos aí, tem uma outra realidade, começa com outro patamar, né? E ela falou que ela começou a não se identificar mais, nem a se olhar em espelho, né, por causa de questões sociais, né? É, e ela falou que esse, essa questão de se sentir solitário é porque se distancia, esse distanciamento realmente é muito forte, né? E não é nítido, porque fica, não é o distanciamento assim, ó, não quero mais falar com você, porque você não me pagou o dinheiro que me devia. Não, é um afastamento subjetivo, velado, que as pessoas não dizem, né? E aí recebe mais crítica, começam a duvidar do trabalho, e a gente sabe que não é, mas só acontece mais essa questão com essas populações, com as pessoas mais vulneráveis, tá? É... Então, depois também deixa, eu não vou entrar em detalhes do depoimento dela, mas aí o depoimento dela fala o porquê que ela chegou até ficar doente e ficar afastada por muito tempo, tá? E aí eu volto, né, a finalizar que tem esperança, né? A gente sempre tem, a gente vê que tá melhorando, mesmo vê a Unifesp, né? Tá aí sendo pioneira, muitas universidades estão seguindo nessas questões da... de igualdade e combate ao racismo. E por isso eu deixo a palavra aqui da Beatriz Nascimento, que também que é essa historiadora, né, que escreveu vários livros sobre esse assunto. E ela diz que não deixe que nada nem ninguém viole os direitos fundamentais para que você viva uma vida com dignidade. E isso parece muito normal para algumas pessoas. Tem pessoas, por exemplo, aí eu vou dar uma falar uma questão pessoal, tá? Eu achava que eu nunca poderia reclamar se eu recebesse uma mercadoria com defeito. Olha só que absurdo, né? Eu recebo uma mercadoria com defeito, eu falava, ah, não, vou tentar arrumar, porque eu não vou reclamar disso, porque eu não via dignidade nisso. Na pessoa para poder reclamar. Coisa que era já para estar estruturado na personalidade, essa dignidade e a defesa, e ir atrás do direito, né? Mas não estava, por causa dessa questão colonial. E a gente tem que falar que tem que ser decolonial, né? As linguagens que se usam. É, então, agora que estou começando a ver, falar, ah, não, eu tenho realmente que reclamar, eu tenho meu direito, como todos os outros. Mesmo que eu não tenha o mesmo tratamento lá na hora, eu posso exigir na hora o mesmo tratamento que daria para qualquer outra pessoa, né? Então, agora a gente tem um pouquinho mais de ver que podemos ter uma vida digna, né? É isso que eu queria colocar. Deixo para perguntas. Eu passei muito superficial, colocando tudo junto, não fiz separado, porque não tem como separar o mundo corporativo, da parte econômica, da parte pessoal, tá? Então, por isso que estão tudo interligado. Agradeço e me coloco à disposição de vocês. Tá bom, Luana? Devolvo a palavra para você. Obrigada, professora. Sua palestra foi incrível, foi totalmente esclarecedora, muito enriquecedora, porque a gente tem que escutar isso. A gente tem que aprender esses pontos que são dores que a gente não sofre, algumas pessoas não sofrem,
mas tem que ser vistas para as pessoas poderem se importar, né? Porque as pessoas não estão se importando com a dor dos outros. Não importa se a pessoa é negra, se a pessoa é mulher, se a pessoa é gay. É, a pessoa tem que sentir a dor do outro para conseguir entender o que ela está passando. Sim. Exatamente. Então, eu agradeço muito a sua palestra. Agora, professora Aline, tem uma pergunta para você que meio que mescla os dois temas, que é sobre a sua visão sobre a oportunidade de estudantes de grupo minoritário para conseguir acessar essas oportunidades na ciência e na comunidade Embrapi. E como superar essas barreiras de termos de network. Chegou aqui para mim no fórum. É, muito boa pergunta. É, enquanto a Ana estava apresentando, eu estava pensando, né, em algumas experiências que eu tenho vivido na Unifesp e até antes dela, né, em termos, a palavra empoderamento me fez lembrar um monte de situações, né, que a gente passa enquanto mulher na área de ciências, especialmente ciências exatas, né? Então eu tenho duas historinhas rápidas e aí eu já respondo a pergunta para vocês. A primeira delas foi uma situação interessante. Eu estava numa das disciplinas aqui da Unifesp e como eu sou docente do curso de engenharia de materiais, a gente acaba tendo hoje a gente está com um percentual bem maior de mulheres, né? Mas ainda é um percentual menor do que de homens. E aí teve uma situação que a gente vivenciou nessas disciplinas e uma das alunas falou para mim, falou, olha, professora, tava passando a época da Copa do Futebol Feminino e ela falou, olha, professora, eu vejo isso como uma questão de empoderamento, a gente está se empoderando, né, de situações que antes eram majoritariamente feitas por homens. E eu achei interessante a colocação dela e, ao mesmo tempo, curioso, porque ela não se via como uma pessoa que estava se empoderando. E eu falei para ela assim, é verdade, mas você está se formando engenheira, e isso é uma forma de empoderamento também. E aí eu vi que ela, né, se despertou, porque eu acho que ela não tinha pensado nesse sentido. E isso me levou, né, a pensar na minha trajetória, né, até chegar na Unifesp. Então, eu também faço parte de um grupo, né, minoritário de mulheres. Quando eu fui fazer iniciação científica no Instituto Militar, eu e mais uma aluna, ainda na época da iniciação científica, que eu nem vou nem falar o ano, né, para não falar a minha idade aqui, mas nós éramos as primeiras duas alunas dentro do Instituto. Não havia ainda alunos de iniciação científica mulheres. E na época a gente nem falava desse termo empoderamento, né? E a gente, com certeza, na época também não tinha essa ideia que nós estávamos abrindo um caminho para muitas outras que foram chegando depois. Então, eu pensando nisso, nessas trajetórias, né? Hoje eu fico muito feliz, né, porque minha trajetória eu considero de sucesso, né, dentro de uma área que majoritariamente eram de homens, né, onde as mulheres não eram valorizadas, né, onde elas eram antigamente colocadas como as pessoas que eram voltadas para outras áreas, né, porque não tinham capacidade na área de matemática, de física, química e etc, né, e não é isso, né, a gente não tinha oportunidade de estudar, né, e desde cedo, muitas vezes a gente não era estimulado, né, a estar nessa área, né. Eu lembro até que meus pais falaram para mim, nossa, mas eu sou matemática, né, de formação, eles falaram, mas você vai fazer matemática? Era algo assim que eles nem conseguiam imaginar, né. Por que que eu ia fazer uma área tão específica, tão diferente? Então, e aí, emendando com a questão da Embrapi, eu sempre pensando nessa questão do empoderamento, né, eu me deparei com uma empresa, né, que quando eu fui fazer a primeira visita técnica na Gerdau, né, então, diferente da Ana, eu vou fazer um pouco de propaganda, né, porque eu estou coordenando o projeto hoje com a Gerdau. Eu entrei no escritório da Gerdau e ouvi uma frase muito interessante, que eu estava até buscando aqui para não falar errado, que tem nas paredes da Gerdau aqui na planta de São José dos Campos. Ela diz o seguinte: empoderamos pessoas no presente para construir o futuro.
Valorizamos os talentos e trabalhamos para criar um ambiente diverso e inclusivo. E aí eu olhei isso e falei, li isso, né? E falei, nossa, que coincidência, né? Eu ter um contato próximo, né, com uma empresa que valorize isso. Talvez não seja coincidência, né? Talvez essa proximidade já aconteceu em função da política da empresa em pensar de uma forma diferente. Então, eu vejo algo bastante positivo em algumas empresas hoje que têm essa política. Eu acho que a Gerdau, ela já deu alguns exemplos, inclusive com a comunidade LGBT, né, numa situação que saiu na imprensa, que foi bastante vexatória, né, em relação ao patrocínio num grupo de num time de vôlei, né, de Minas, e que ela parou de patrocinar por uma questão de preconceito, né, que ficou evidente dentro da desse grupo. Então, o meu projeto, a gente sempre pensou em empoderar as mulheres, inclusive, para dar oportunidade para elas do mercado de trabalho dentro da engenharia. Então, a gente tem hoje, que já passou ou está passando pelo nosso projeto, a gente tem, em questões de alunos, né, de graduandos em engenharia de materiais, nós temos 11 alunos, mas 6 deles são mulheres. E, para finalizar, né, essa questão da importância de a gente pensar nessa inclusão de uma forma sistemática dentro de oportunidades de trabalho, né, porque é assim que a gente também mostra o valor que a mulher tem nesse mercado, né, uma dessas mulheres, né, que se formou engenheira de materiais há alguns anos atrás, por meio do projeto que eu venho coordenando, ela conseguiu, né, uma boa relação, porque é uma profissional muito boa, muito dedicada, e ela conseguiu, inclusive, ser contratada pela Gerdau. Né, no final do projeto, do TCC dela, que ela desenvolveu, ela ainda fez um estágio, né, na Gerdau convidada, então ela nem participou do processo seletivo, que a gente sabe que é bastante exaustivo, muitas vezes, para os alunos, né, ela foi convidada. E na sequência, quando ela se formou engenheira aqui na Unifesp, ela foi contratada. E isso é um dos motivos, assim, que me alegra muito, né, de poder participar de um projeto de pesquisa que não seja estritamente acadêmico, né, mas que também tenha uma boa relação e conexão com uma empresa. Mas é preciso se pensar em empresas de valores, né, que fundamente esses valores também internamente, dentro da sua comunidade, sociedade, é que a gente forme pessoas aqui e que elas sejam recebidas com essa característica também, essa característica inclusiva, né, e que seja igualitária, né, para todas as pessoas que são tão diversas, né, em qualquer ambiente, seja acadêmico ou seja empresarial. Acho que é isso, não sei se eu respondi, mas quis falar um pouco aí da minha experiência em relação ao mercado de mulheres, né, na área de engenharia. Eu queria só contar uma breve historinha. Eu sou engenheira de controle de automação, e quando eu falo que eu fiz estágio numa oficina mecânica, as pessoas olham para mim e falam, como assim uma mulher fez um estágio numa oficina mecânica? E tem um plano ainda, como uma mulher cadeirante fez um estágio numa oficina mecânica? Então, as pessoas olham para mim e falam, como assim você foi lá? A oficina era toda plana. Eu ia lá, via os meninos mexendo nos carros, dava os palpites. Foi tudo muito de boa. Os meninos sempre me ajudavam, sempre estavam dispostos a me explicar as coisas. Aí eu conto para as pessoas ficam espantadas com o que eu fazia lá. Então, esse é um relato que eu tenho mais orgulho de contar, que tipo, sou engenheira, sou mulher e ainda fiz um estágio na oficina mecânica. Professora Ana, aqui a gente tem uma da Cristina. Se existe algum... Se existe algum estudo sobre por que o racismo no Brasil, principalmente porque o racista em geral não é um povo originário. Não entendi muito bem. Acho que é isso. Você está sem som, prof. Deixa eu ver aqui. Existe algum estudo sobre o porquê do racismo no Brasil?
Bom, tem vários. Esse livro do Abdias Nascimento, ele é fantástico. Ele explica até o porquê chegou o racismo e por que que a gente vê algumas questões associadas aos negros, né? Por exemplo, não, vou falar porque é o que eu estou lendo agora desse tipo de racismo, né? Por exemplo, os negros que estavam nas fazendas, que nasciam lei do ventre livre, por exemplo, tinham, quando cresciam, tinham muitos problemas mentais. Claro, né? Porque ficou órfão de mãe, órfão de pai, sem nada na rua, muitos problemas mentais e psicológicos. Mas muitos tinham dons super bons. Então, ia para o manicômio e pintava quadros fantásticos, lindos, maravilhosos. E esses quadros eram retirados do manicômio, né? Porque tiravam de lá, porque quem pintou foi um ex-escravizado, né? E tiravam pela polícia, porque a polícia entrava lá. Então, veja aquela primeira imagem da polícia contra o negro. E não é isso, né? Não é bem assim. Ou que se tem alguma rivalidade, ou porque ele é um criminoso. Não, não era um criminoso, era uma pessoa doente, mas os manicômios pediam para a polícia ir lá. E essa arte era, então, sequestrada do manicômio e ia para onde? Para o Museu Militar, para a exposição no Museu Militar. Então, aí piorava, porque aí a obra não tinha aquela a moldura de um museu de artes, de verdade, que deveria estar, porque é uma obra de arte. Ia para o da polícia, porque ela foi recolher de uma pessoa que não tinha condições de responder por ela mesma. E aí fica essa associação de que a arte que aquele escravizado fazia não era tão boa quanto uma clássica europeia. Não é, aos olhos, quem via um cubista pintando e alguém lá da África também fazendo as formas geométricas, era o mesmo tipo de arte, né? Talvez uma coisa cultural, claro, mas como eu diria, para você poder a crítica no mesmo da qualidade, no mesmo patamar, deveria ser igual mesmo. Mas já tinha um pré-conceito do quadro, porque veio do manicômio e foi para a polícia. Entendeu como vai ficando embutido as coisas, né? Então, essa é uma resposta. E ele vai explicando tudo isso. Ele explica toda a origem do racismo no Brasil. Toda. Explica. Direitinho, né? Abdias Nascimento, também tem muito bom também a própria Carolina Maria de Jesus, né? Mas em uma outra época, o Abdias escreveu esse livro dele em 1954, alguma coisa assim, tá? E aí ele vinha estudando, porque quando ele foi convidado, ele era professor, né? O Abdias Nascimento, um homem negro, professor. E aí ele foi convidado para fazer uma palestra fora do país, para falar sobre o racismo no Brasil, e foi convidado justamente na época daquela coisa de governo meio totalitário, né? Um governo diferente ali, na época, e que achou que ele ia falar que o Brasil tem democracia racial, que aqui a gente convive numa boa, que é tudo lindo, divino e maravilhoso, todo mundo samba junto com a gente e tal, né? Mas não, ele foi com uma crítica absurda, apontando todas essas coisas. Ele foi bem crítico. Tanto que o livro dele me chocou. Eu fiquei chocada com o jeito que ele coloca as coisas, né? Tinha hora que eu parava e pensava. E outra, dá para perceber aí a opinião minha. Eu tenho que deixar bem claro que é minha. Eu acho ele um pouco machista, tá? Então, aí em relação às mulheres, também tinha algum problema ali, mas esse é um olhar meu. Por isso eu vou agora estudar um livro escrito por uma mulher com o olhar do racismo no Brasil de uma mulher. É bom ter esse olhar masculino, porque dá para entender muito bem a questão do trabalho, por que a gente está em subemprego, por que não consegue ter acesso à educação. Explica tudo isso. Então, eu recomendaria esse livro, né? Tem estudos, sim, estudos muito bem consolidados, mas eles são pouco difundidos e pouco discutidos. A gente precisa trazer isso para a universidade para a gente ter a nossa própria identidade também, né? Eu saber como tratar, por exemplo, a Aline tem um aluno afrodescendente lá com ela, afro-brasileiro, né, descendente. Aí ele tem alguns costumes diferentes, mas ela com a formação dela já consegue entender, mas não ficaria chocada e respeitaria. Por exemplo, como você falou para sua aluna, né, Aline, que ela já estava empoderando.
e que ela não tinha percebido, né? Mas também preparar um aluno afro, porque aconteceu comigo, gente, né? Eu só fui despertar depois dos 50 anos de idade. Aconteceu, antes não, né? Então, despertar para essa questão, ser racializada, digamos, né? Porque antes eu não me via racializada. É diferente, é outra questão que tem que colocar, né? Mas tem muitos estudos muito bem consolidados. A gente precisava era fazer cursos para os interessados, coordenadores de projeto, coordenadores de curso de pós-graduação, coordenadores de graduação, que esse pessoal, sim, depois vai difundindo adiante, né? Mas tem. A segunda parte da pergunta... Posso fazer só... Posso, antes de você fazer responder a segunda parte, deixa eu só dar uma dica, que eu acho que, para mim, assim, fez toda a diferença em relação ao conhecimento da origem do racismo no Brasil. Tem um podcast que eu gostei muito de ouvir, não sei se todos conhecem, mas chama Projeto Quirino. Ele é da revista Piauí. É um podcast com vários episódios, onde ele começa realmente retratando a origem do racismo, né, do tempo de permanência, do período, né, dos escravizados aqui no Brasil, que foi o mais longo, né, da história mundial. Então, para quem tem interesse e gosta de podcast, eu gosto muito, vale a pena. Chama Projeto Quirino, da revista Piauí. Só isso. Aliás, a revista Piauí é excelente. Também na parte técnica é muito boa, né? Eu tenho um amigo professor lá no Piauí, e ele me manda as revistas, eu adoro. O Projeto Quirino também, esse pessoal que faz o podcast, é um pessoal que estuda esses livros, estuda a bibliografia. São realmente formados para isso, né? Então, tem pesquisa dentro do Observatório da Violência Racial, faz pesquisa sobre isso, cursos de história em Guarulhos, tem cursos na Baixada Santista, isso estou falando só de Unifesp, mas tem se espalhado muito isso. Eu acho que é por isso que está tendo pessoa falar, é moda agora, né? Você querer ser preta é moda. Falo, não é moda, não é questão de moda, é questão que agora tem essa mobilização porque estamos estudando, estamos tendo acesso ao conhecimento. Isso é um bom sinal. Não é modinha, não é seguir modinha, né? É porque estamos tendo acesso a esse conhecimento, né? Que é muito diferente do que não ter e seguir modinha. E é boiada, não é moda, né? Tem uma diferença aí, né? Então, a segunda parte eu não lembro. Na verdade, era só um comentário falando que o racista, em geral, não é um povo originário. Realmente não é. O racista nasceu da escravidão, né? Então, aí que tá. Ninguém nasce racista. Exato. Ninguém. A gente aprende a ser, né? Por observações, por experiências boas, experiências ruins. Então, vem de todo um ambiente. Mas a gente não nasce racista. Ninguém. Ninguém. Né? Agora, mesmo que não seja um povo originário daquele local. Eu, por exemplo, também, por questão pessoal, eu sofri muito menos racismo na Suíça, nos 4 anos e meio que eu vivi lá, do que aqui no Brasil. Muito menos. Porque eles têm acesso à informação, acesso à educação. Isso faz toda a diferença. É o povo suíço tem acesso à educação. Nós não temos. Como eles, né? Infelizmente. O segredo está aí. Respondi a pergunta. Bom, eu queria responder. Eu queria agradecer a vocês três. A gente vai ficando por aqui, porque a gente precisa fazer um intervalo de 5 minutos para todo mundo poder tomar um café. Não tem tempinho ainda? Mais um minutinho? Ah, tem. Se o senhor quiser falar, a gente arranja um tempinho. Ah, tá. Não, só mais um minutinho. Eu queria até, né, só 2 comentários rápidos aqui com relação a isso. Mas primeiro, assim, até, né, começando com a Ana, com a Luana, né, assim, ficar até inseguro com relação a debater sobre esse tema, né, mas como você, pelo fato de conhecimento mesmo, né, de saber o que falar, né, sobre o tema e traz, mas a tua apresentação, Ana, foi super esclarecedora, super joia. E mesa redonda como essa aqui, acho que é importantíssimo para o tema estar sempre em pauta, né? E mesmo esses temas aí, por exemplo, estrutural, aí como vem, né, ao longo do tempo, não é originariamente sendo, né, nunca
não nasce racista, né? Mas é aquela história da repetição, né? De vai passando de um para o outro e aquilo passa a ser normal, né? Algo que não é para ser normal. Né? E tem um trabalho até de um colega me encaminhou esses dias, não sei se vocês conhecem, chama Francis Solange Vieira Tourinho, um trabalho da Federal de Santa Catarina. Fez uma monografia super legal com temas assim, né? Que fala, tire o racismo do seu vocabulário. Então, chegou a ver isso? É super legal. É coisa que no dia a dia que as pessoas vão reproduzindo, vão passando, né? E termos do negro de alma branca. Isso. Perfeito nas denegrir, né? Denegrir. Então vai colocando todos esses temas e quais são as né, o que seria o adequado, né, a se falar. Porque você vai repetindo, né, sem conhecimento, vai passando de geração para geração. E começa assim, né? Porque isso desperta a consciência. Vai se perpetuando, né? Então a questão de informação, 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 né, a todo momento. Se perpetua porque a gente começa a fazer quase involuntariamente, fica no nosso como se fosse no inconsciente lá, né? Fica quase involuntário. Mas, na verdade, o primeiro exercício é esse, trazer para a consciência o que está lá atrás, quase desse, por isso que é um véu, as pessoas não percebem, e o outro que está sofrendo adoece, porque para ele também não enxerga. Né? Então, por isso que acontecem essas coisas. E eu acho que a melhor forma realmente é o esclarecimento, é falar sobre o assunto. Falar. E quanto mais a gente falar, melhor. Eu também não tenho experiência nenhuma, viu, Celso? Também não tenho. A gente vai se construindo, né? Vai. Sempre debatendo. A gente vai aprendendo, a gente vai tendo experiência, não tendo experiência, né? Ninguém aqui sabia fazer as coisas. Então a gente aprendeu. E tem um minutinho ainda ou não? Não tem ainda? O tempo já esgotou ou não? Não, eu queria dar só um exemplo. Só um exemplo, rápido. Mais uma vez, chamando a atenção com relação à parte da capacitação, por exemplo. Então, eu vi um exemplo assim, de que aluno, né, que vulnerável, né, então, tanto com relação à cor, né, à condição financeira, mas, por exemplo, diadema, que conseguiu entrar num curso, né, Universidade Federal, e participando de uma capacitação que vai aprender os soft skills, né, que vai ajudar ele, por exemplo, lá numa formação que vai ter um melhor emprego, porque tem toda essa capacitação de soft skills que não teria em outro lugar. Né, então, vai favorecer a formação dele. E no caso de bolsa, por exemplo, dentro da capacitação, é uma forma de inclusão, eu vejo também, porque não necessariamente, quando faz essa avaliação, né, dentro do banco de talentos, a nota, né, não é como, por exemplo, uma aquisição de bolsa PIBIC ou PIBIT. Não. Se o aluno tiver uma reprovação, ele está fadado a não ter bolsa e, né, está fora. Né? E toda essa deficiência que os alunos veem, às vezes, né, do ensino médio, quer dizer, ele não vai ter uma oportunidade, né? E no caso da capacitação, não leva em consideração só a nota, né? Ele vê vejo exemplos disso que estão atuando alunos, né, que estão tendo essa oportunidade aí sem necessariamente ter um currículo, né, lá. Maravilhoso. A gente tem tido alunos formidáveis, muito bons, que eu vejo na capacitação, que eram para ser descartados. Chegou um aluno, que era uma aluna, que era para ser descartada. Falei, não, por favor, não descarta. Só muda, então, não sei o quê, vamos fazer alguma coisa. Mudou a aluna, passou a conversar com o tutor. A menina está formidável. Ela até me propôs de fazer uma apresentação em inglês. E a menina era tímida e tal. Então, a gente vê transformações que valem a pena e que vão servir para a questão econômica e projeto de vida deles. Para projeto de vida. Né? É uma oportunidade, diferença, né? É. Oportunidade. É trazer para as mesmas condições. É isso que a gente precisa. Não é tirar privilégio. O privilégio vai continuar lá. Mas vão trazer para a mesma condição todo mundo. Né? Perfeito.